coelho é um mamífero cujo corpo é coberto por uma pelagem densa e parecida com lã. Sua cor pode variar bastante. Há coelhos brancos, cinzas, pretos, marrons, etc. Esses pequenos mamíferos encontram-se facilmente em muitas regiões do planeta. Este animal vive em áreas secas, próximas ao nível do mar, com solo arenoso e macio para facilitar a construção das suas tocas. Os coelhos habitam os bosques, embora prefiram campos extensos que sejam cobertos por matagais onde possam se esconder. A maior parte dos coelhos come e mostra-se ativa do anoitecer ao amanhecer e passa o dia descansando e dormindo. O coelho come muitas espécies de plantas. Na primavera e no verão, seu alimento são folhas verdes, incluindo trevos, capins e outras ervas. No inverno, come galinhos, cascas e frutos de arbustos e árvores.